Cerveja pura. Cerveja pura. Tem alguma coisa que você tiraria? Não. Isso é muito bom. Tranquilo. Então pode começar a divulgar. Tá autorizado. Show de bola. Autorizadíssimo. Toda criança tinha sua atividade. Rapar mandioca, ajudar, limpar de enxada, cortar cana. Todos trabalhavam para ajudar a família. O dinheiro era uma coisa muito difícil e toda criança gostava de ter um dinheirinho, uma moeda, uma pratinha. E a gente sabia que o peixe dava um dinheiro, porque as pessoas gostavam de vir comprar um peixe do pescador. Então nós, aquele grupo de crianças aí, de 8 anos, 9 até 12 anos, talvez até 13. A gente saía de manhã cedo de casa, pedia a mãe da gente naquelas horas de lazer que a gente ia dar uma... ia folgar um pouquinho. A gente dizia que ia caçar de seta, caçar de passarinho. Mas na verdade, a gente, na maioria das vezes, nem caçava. A gente tirava a nossa... numa moita de mato e ficava nu, nuinho como nasceu. E entrava na água, até a água chegar no nosso peito. Então nós íamos andando com nossos pés tocando o fundo da lagoa. Aí encontra os buracos, que são a casa dos peixes. Aí com a sensibilidade do pé, quase todos os buracos tinham peixe ali dentro. Ele batia no pé da gente para sair. A gente tampava com o pé a boca do buraco. A gente envergava o corpo, puxava o pé e tinha a mão. Aí pegava na cabeça do peixe. A minha mãe... pai, os irmãos mais velhos, ninguém sabia ler, ninguém sabia escrever. Então, como eu sou o caçula, aqueles menores, eles começaram a se preocupar. Hoje, um pouquinho mais de evolução, começou a se preocupar mais de estudar. Mas o colégio era muito distante. Então, as poucas vezes que a gente ia, para tentar aprender, escrever o nome, ler algumas palavras e fazer alguma continha. Isso seria o doutorado para os nossos pais, já estava bom isso aí. Mas era muito pouco que você tinha que voltar para trabalhar para ajudar no sustento da família. O meu pai era pescador, também lavrador. Eu nasci como pescador. E à medida que eu fui vivendo, a necessidade da vida praticamente me forçou a outras coisas a mais. A outra atividade, fui lavrador. Trabalhei com boia fria cortando cana, tinha as mãos todas cortadas, calejadas. Na época, quando passava o ciclo da cana, voltava para a pesca, voltava para a casa de farinha, e muito breve nós não veremos mais. Aquele pescador que tirou tudo da natureza, preparou rede, preparou cesta, preparou todos os seus apetrechos de pesca, fez canoa, tudo isso vai desaparecer. Com essa alteração da natureza, sofre a futura geração que não viu uma verdadeira natureza. O maior sonho meu era poder mostrar para essa geração futura e atual a natureza que eu conheci. Agora, imagina o filho do meu filho. A natureza está morrendo. A passos largos. E com a natureza, nós estamos morrendo juntos. Muitos sem perceber. E muitos, não dá tempo nem perceber. Já morreu.